Toca o berrante, eu vou mostrar aqui o registro enviado pelo pessoal da Friboi de Confresa. Rapaz, que novilhada, Nelore, fantástica essa aí, ó. Ah, do lá no curral número 33 da Friboi de Confresa, David. Pois é, Mauro, a gente tá vendo esse espetáculo de novilha aí. Tem que parabenizar, né, a dona Jussara de Castro, os seus filhos que estão lá na frente do negócio, o André França, o Gilberto. Mandar um abraço para eles, uma turma boa ali do Xingu, Mauro. Ô, grande André, Gilberto, família Franca Rodrigues, dona Jussara, Fazenda Brasília. Rapaz, que carcaça. E esse peso aí, me conta, rapaz. Vou falar uma coisa pra você, David. Antigamente, você é bem mais novo que eu, mas há 15, 20 anos atrás, era difícil o boi de 4 anos chegar a 18 arrobas, viu? Hoje a gente pega novilha, rapaz, de 2 anos, 2 anos e meio no máximo, pesando mais do que isso. Olha esse exemplo aí que tá na tela. É isso mesmo, Mauro. A gente tem um lema aqui que tem que entrar PVA para sair PVA, né? E essas novilhas aí a gente identifica o tanto que a pecuária evoluiu, né? Novilhas 92% do lote abaixo de 30 meses, uhum. Praticamente uma média de 18 arrobas e meia. Rendimento de boi, 53,8% de rendimento, Mauro. Quase 54% de rendimento. Quase de carcaça, 54. Fêmea? Isso mesmo, Mauro. Nossa, quase 54%. Nossa senhora, que maravilha. O pessoal da Fazenda Brasília tá óbvio, né? Tá feliz, mas justamente por causa da competência do trabalho deles, né, o David? É verdade, Mauro. Uma fazenda que começa na origem, faz a recria, ciclo completo, recria pasto e faz a terminação no confinamento, a gente vê o resultado aí do dia a dia dentro da fazenda e repercutindo no rendimento que deu esses animais, né? Maravilha, parabéns, viu? Parabéns, pessoal da Fazenda Brasília. Essa novilhada ela foi confinada? Confinada, Mauro. Uma estrutura própria deles. Isso mesmo. Tá, mas quem não tem, quem não tem, tem um tremendo de um boitel pertinho de você aí, né, David? Tem sim, Mauro. E já externar o convite aí para todos os amigos pecuaristas da região. A gente sabe que a gente teve uma dificuldade muito grande no Brasil aí contra a questão de fogo. Muitos produtores perderam suas pastagens, está com a garrotada mais lisa lá na fazenda. Entendi. E quiser fazer uma parceria conosco, confinamento a 60 quilômetros de Confresa. Do lado. Esperando para fazer bons negócios. Ô, David, uma última pergunta. O Joilson Medeiros, ele tem fazenda aí pertinho, perguntou se vocês continuam batendo no 1953. Estamos sim, Mauro. Estamos bacana. Sim. Bacana, então. Dá, viu, Joilson? Só preparar sua novilhada e mandar lá pro escalar. Tem que fazer contrato antecipado, tá bom? Obrigado, David. Forte abraço, amigão. Até a próxima.